Lizzie, mas o que que... Porra. Entendi a pressa. Eu tava puta. Eu empurrei ele. Essas porra desses braços, dessas mãos. Ai, meu Deus. Você já acordou no meio da noite? Num momento que nem sabe quem é ou o que dizer? Você já sentiu que você não era bem você de verdade? E é assim que eu me sinto. O tempo todo. Sempre. Esse vazio, bom, essa... o que tá feito, tá feito. Tô aqui por causa do corpo, né? Por isso que tu me chamou. Isso, eu... A mídia não pode ficar sabendo, tá bom? Seria uma... Hã? O mundo ia amar uma história sobre a tentação de controlar outra memória. Uma mensagem incômoda de que as pessoas são só um monte de bytes que podem ser copiados, reproduzidos, copiados, reproduzidos. Lizzie, para com essa porra. E o corpo? Sei lá, faz o que você quiser, leva pra algum lugar e queima, eu pago. Beleza, vou dar um jeito. Pode dormir tranquila. Dormir? Eu não vou dormir. Eu não preciso disso. Obrigada, Lia. Você não tem ideia disso, mas... Você me deu uma coisa linda. Que porra você tá falando? Vai, Vê. Vai. E leva ele junto. Alguém... Alguém devia te dar uma olhada. Vê se tá tudo bem, Lizzie. Alguém que você confia. Eu gosto do que tá acontecendo comigo. Foi um prazer, Vê. Agora pode ir. Vai!
Bom te ver. Como você tá? Algum detalhe que você deixou passar antes, por acaso? Uhum. Isso aí. Bom, agora sim tu tá começando a misturar tudo lá. E nem a minha avó. A velha nunca jogava nada fora. Nunca se sabe o que pode ser útil. Não força pra... Vê? Brisbane William. Ele tá ajudando. Fala, Vê. Soube que tu tá caçando o Smasher. Pronto, a gente conversa no caminho. Wayland? Dos famosos Waylands? Isso aí. Então tu já deve ter ouvido falar do Boa Boa. Que nem todo mundo na cidade. O que é legal, mas eu e meu pai não seguimos o mesmo caminho. Eu pretendo viver mais do que ele. Vai se juntar a nós? Não, já fiz o meu corre. Não vem com essa que não quer ver o Smasher morto. Claro que quero, mas não tão perto. Essa merda aí tem as manhas de voltar dos mortos. Uhum. Gente merda sempre dá um jeito. Vamos nessa. Boa sorte. Como você tá? Você volta mais tarde? Não sei, talvez. Não preciso esperar. Como que o Wayland te ajudou? Ele garantiu que o Grayson vai estar em casa. Então tu sabe onde procurar o cara. Escolhei uma coisinha. Experimenta. Essa jaqueta é do Johnny? Comigo usando, tu não vai confundir a gente. Quanto a isso, relaxe. Uma réplica, feita sob medida. A verdadeira deve ter se desintegrado há muito tempo. Valeu. Sobe aí. Agora tu tá com uma cara decente. O que o Johnny te falou de mim? Eu sei que vocês vivem tricotando. O Johnny só fala dele mesmo, na real. Sei. Tu quer mesmo fazer isso? Ué, dando pra trás agora? Não, é só que... não quero que o Johnny abuse de você. O Adam Smasher é problema dele. Não o seu. Você acha mesmo? Só tô tentando ser justo. É um pouco estranho tu não ter achado o Smasher antes. Já pensei no assunto uma vez ou outra. Mas nunca foi atrás dele de fato, né? Escuta só, Vê. O Johnny ter voltado muda tudo, tá bom? Tá, beleza. Acredita, eu saberia.
Tá, só dá pra vir até aqui. Pode ser nosso dia de sorte. Detonaram o Grayson e o Smasher numa tacada. O filho da puta deve estar aqui em algum lugar. E qual é o nosso plano? Waylon viu Grayson lá nas docas. Ele estava com outra pessoa. O Smasher. Espero, mas temos que ir na data term da Maelstrom antes. Lá deve ter informação do Smasher. Bem ali, o armazém principal. Como é que tu sabe onde fica o data term deles? Eu intermediei a compra. Athena D3, banco de dados externo. Não sabia que tu trabalhava pra Maelstrom. Trabalho pra todo mundo, sendo nos meus termos. Devo ter perdido tanta coisa nesses 50 anos. Tá, podemos começar. Pronto? Aqui tem rato pra caralho. Melhor esperar até anoitecer. E nesse meio tempo a gente faz o quê? Espera e observa. É, não tem como melhorar. A Maestro protege as docas e você me protege. Bora, vamos! Ela tá nervosa. Protege ela, só pra garantir. Tive uma ideia. Espera um pouco e ele me segue. Ó, fica de olho nesse aí! Vamos pro armazém principal, não mostrou. O data term tá lá. Precisamos saber se tem... Tô impressionado. Sério. Resposta! Ótimo! Para não!
escaneia pra ver se dá pra aproveitar alguma coisa. Eu vigio a porta. Não, ela sabe exatamente onde achar ele. Ela tá enrolando. Te falei, cara, a Rogue ainda tem medo do cuzão. Parece que eles estão se escondendo no navio. Tá, vamos ver o que dá pra descobrir. Bem ali, na direita. Olha ele, o Ebonik. Nem é tão bonito. Por dentro é pior ainda. Vamos nessa. Meio difícil acreditar que ele tá escondido por aqui. Achou que o Smasher ia botar uma placa, por acaso? Tem que olhar o deck. Ela... Tá bom. Por que tu tá fazendo isso? Tô acertando as contas. Vingando o Johnny? Também. Ah, interessante. Agora eu sei quem atacou a Kangtao mês passado. Trabalho profissa. Tem certeza que foi esse bagulho? 679275PN1H. Eu mesma mandei três equipes procurar isso pros chineses. A cidade inteira tava atrás disso. Pô, o cara tá em outro patamar. É, legal pra caralho, né? Agora a gente vai e mata o bandido, valeu? Porra, tu ouviu isso? O Crazy, pois é. Não, não isso. O doidão tá atirando em mim com a minha arma. Ninguém cala. Malorian 3516. O barulho é inconfundível. Reconheço de longe. Não vai sair dessa vivo. Pega a arma. Tem que ter. Eu acho que não é tua. Grayson. Ah, Rogue, a gente não tá mais jogando no mesmo time? Isso nem me surpreende. É bem a sua cara apunhalar aliado pelas costas. Cadê o Smasher? Se eu fosse tu, desembuchava logo. Esse teu ferimento tá feio pra caralho. E eu não tô vendo ninguém aqui que vai te ajudar. Mas é sempre bom conversar. Já parou pra pensar como a Rogue sobreviveu depois de atacar a torre? Como ninguém conseguiu caçar ela? Só ela, dentre todos aqueles lixos da Atlantis? Porque eu sei. Faço uma boa ideia de até onde ela foi pra conseguir ficar no conforto. Quem ela dedou? Ou que buceta ela teve que chupar pra... O que, que ele tava falando? Ele tá tentando te enganar. O trouxa acha que ainda vai se safar dessa. Onde é que tá o Smasher? Com os Arasakas. Mas tu já deve saber disso. E quando ele vai voltar? Nunca. O Adanzinho acabou de ser promovido a chefe da segurança de lá. Ele nunca vai voltar pra essa pocilga. Eu só fiquei pra trás pra resolver as pendências dele. Porra! Pode reclamar à vontade. Vocês não vão tão longe. O Smasher já era pra vocês. Mas não fica triste. Ele vai até vocês. Ele curte resolver esse tipo de coisa pessoalmente. Tu vai levar a gente até o Smasher, seu merda. Mesmo se eu quisesse, ele não confiaria em mim. Hein? Por que você tá tão interessado no Smasher? Eu não tô.
Quero saber do Silverhand e o que aconteceu com ele. Johnny Silverhand? O que você quer saber? Tua arma era do Silverhand. Tu também é fã dele, é? Foi o Smasher que te deu? Foi sim. Recompensa por um bico bem feito. O Smasher já te contou o que ele fez com o corpo do Silverhand? Tu gosta dele mesmo, hein? Tá querendo exumar o maluco? Ou só quer saber como ele morreu afogado no próprio mijo, com os neurônios desintegrados pelo psicófago? O quê? Tá nas terras baldias, perto dos campos de petróleo, enterrado num canto. É só seguir pro norte e andar pro aterro. Se cavar direito, vão até achar um braço de prata fedido a merda. Ouvi o suficiente, Acaba com logo esse com filho isso. Da puta. Dá vontade de arrancar os olhos só de olhar pra ele. Não, espera! Eu ainda... O Silverhand, tu curte ele, né? Posso te arranjar um negócio. Sério mesmo que tu quer esse bosta vivo? Sim. Ou seja, faz o que você achar melhor. O Smasher tá com uma coisa que era do Johnny. Pode ser seu. É só me deixar vivo. Hoje tu teve sorte. Tu é muito trouxa, vê? O que eu prometi? No container. Naquele elevador pórtico ali. O que tem nele? Tu vai ver. O cartão de acesso tá bem aqui. Toma. Mas que porra! Isso tudo é perda de tempo. Ainda não tem pista, nenhum lugar pra ir. Caralho, vê. Conta pra ela. Pro Johnny é mais do que um rancor de meio século. É mesmo? Tipo, o que é então? É você. Ele queria fazer isso por você. Pra quê? Me animar? Não deu certo. O Smasher... Caralho! Você não entende! Não tem a ver com o Smasher! Ele é só a porra da ponta do iceberg! Mesmo que a gente pegue ele, o que isso resolve? Não tem por que ficar. Tô vazando. Não tá nem curiosa? Tchau, Vê. Deixa ela em paz, Vê. Ela vai superar. Mas nessas horas ela prefere ficar sozinha. Tá. Já entendi. Tem que descer aquele container de algum jeito. Se tiver alguma coisa minha nele, eu quero de volta. Tá, tô procurando o painel de controle. Prontinho. Acho que eu sei o que é. Olha só o que temos aqui. Tira esse pano daí. Beleza. Meu carro. Entra aí. Eu até deixo tu dirigir. Ronca que é uma beleza. Beleza. Vamos ver lá onde eles plantaram meu rabo. Nunca
percebi que o lance entre tu e a Rogue era tão sério assim. Porra, era sério pra caralho. Quando a gente se via, sempre rolava morte. Ah, que romântico. Bem a sua cara mesmo. Sempre tava rolando alguma coisa. Ela tinha show, eu também tinha. De música, no caso. Nunca teve uma rotina. Mesmo assim, eu tentei levar ela pra ver um filme comigo. E aí? E não deu em nada. Como sempre. Não tá longe. Ai, pior do que eu pensei. Tá, deve estar por aqui em algum lugar. Não acredito que se deram ao trabalho de vir até aqui. É melhor do que o lixão onde me largaram. Então é assim que funciona. Não tem nada aqui. O que tu esperava? Uma lápide? Bandeira? Flor? Não, eu sei lá. Alguma marca? Alguma coisa? Qualquer coisa? Tu precisa mesmo de alguma coisa simbólica e vazia? Eu acho que sim. Seria como se eu estivesse mudando de página. Como se eu estivesse dando tchau pro Silverhand antigo e dando oi pro novo. E como tu se sente? Como se nunca tivesse rolado. Como se eu ainda estivesse na Mikoshi. A gente dá um jeito nisso. Tá melhor agora? Um pouco. Mas se fosse meu túmulo de verdade, o que tu escreveria? É... aqui já é Johnny Silverhand. Maluco, revoltado e terrorista. Pesado. Mas se eu visse uma lápide dessa, iria querer conhecer o cara. Tu só tá com pena de si mesmo. Não. Eu só tô enxergando a verdade. Olha, eu não vou mentir, eu sei que eu fiz muita cagada na vida. Eu decepcionei, eu usei todas as pessoas que confiaram em mim. Fui um desgraçado, egoísta e teimoso. Mas consegui fazer uma coisa. Não fuder a porra da relação que a gente criou. Foi uma estrada cheia de obstáculos, mas deu certo. Quem eu considerava amigo, mal aguentava ficar no mesmo cômodo comigo. Tu me aguenta mais do que qualquer um nessa porra. 24 horas. Mesmo assim, tu não parece me odiar pra caralho. Foi um pau no cu no começo. Você meio que mereceu, né? Lembra quando tu acordou no Victor sem saber nada de mim? Tô vendo coisa, tô com medo. E de tu chorando pra Mister sobre como tu não queria morrer? Eu lembro de tu chorando pra fumar no meio da noite, reclamando de não ter como me matar. Nunca achei que chegaríamos tão longe. Quando tu disse que decepciona teus amigos, tava falando da Rogue? Da Rogue, da Alt, Carrie, Santiago.
Ainda dá tempo. Pelo menos com a Rogue. Não dá pra fingir que nada mudou em 50 anos. Não dá pra simplesmente eu aparecer na vida dela. Ué, tu já fez isso. É verdade. Então, eu tinha prometido que ia levar ela no cinema há muito, muito tempo. Boa ideia. Pode ligar pra ela, perguntar se ela tá de bobeira hoje à noite. Só que você vai ter que me dar o controle. De novo. Tá. Vou ligar pra ela. Beleza. Vamos dar o Delta. Não tem mais nada pra ver. Valeu a pena se abrir, então? Com certeza. Valeu, Vê. De todas as cabeças que eu poderia estar, porra, que bom que foi na tua.
O Johnny quer te chamar para um encontro. O que você acha? Johnny mesmo ou você? O Johnny. Você mesma disse que sabia diferenciar a gente. Tá. E para onde a gente iria? Para onde você quer ir? Silver Peaks é Cloud em Northwood. Tá. Eu passo na Afterlife para te buscar, então.
caras estão te levando como isca? É pra ser um elogio? Tu tá... diferente. Tenta de novo. Quem sabe você dá sorte na terceira tentativa. E aí, Rogue? Tá pronta? Você? De novo? E aí, bora? Cadê o Johnny? Não conseguiu vir? Eu tô só de motorista. Tô vendo que você segura ele na rédea curta. Você está lendo o seu tempo. Esse é o Porsche do Johnny? Onde você achou ele? Era o que estava no container, naquele que o Grayson tinha comentado. Tá bom. Tem várias lembranças nesse carro. Vamos lá. Silver Pixel Cloud é o seu lugar favorito? Fui uma vez, eu acho. Já faz uma data. Drive-in tá fora de moda muito, mas o Silver Pixel ainda tem um funcionando. Parece um ótimo lugar para um encontro. Foi o que eu achei. Por isso eu pedi pro Johnny me levar lá. Há 1 milhão de anos. Então a ideia não foi dele. Claro que não. Pra ele, uma noite romântica era sair explodindo a sede da Arasaka. Beleza, Vê. Me conta o que tá rolando. De verdade. Como assim? O Johnny nunca fez nada à toa, sem motivo nenhum. Qual é a jogada da vez? O Johnny mudou. Ele só quer passar um tempo com você mesmo. Sem compromisso. Sem nenhuma pegadinha. Tá. Rogue. Tô só processando. Um Johnny Silverhand altruísta. Pelo jeito, você é uma boa influência pra ele. Já estamos. Porra, não tô acreditando. Faz muito tempo mesmo. Fechado? E pelo jeito já faz um tempo. Ô, Vê, tenta entrar. Se não consegue nos vencer, junte-se a nós. Te chamamos pro encontro. Tudo bem. Joga o seu jogo. Vou só observar. Tá, essa deve ser a senha. Acho que vamos mesmo ao cinema, pelo jeito.
Tá bom, vamos lá. Muito bem. Tenta botar o projetor pra funcionar. Eu arranjo lugar pra sentar. Com certeza. Agora conferir o projetor. A entrada é bem aqui. Tá, parece que eu achei o projetor. Aí, tu sabe como botar isso aqui pra funcionar? Vamos ver. Olha só, última coisa foi Bushido 10. Perfeito. Parece uma bosta bem fedida. Vê, a gente tá num drive-in. O filme é o que menos importa, porra. Só queria um barulhinho de fundo. Sangue, peitos, tripas, essas porra aí. Bushido tem isso tudo. Beleza, Vê. Pode ir. Eu assumo daqui. Divirtam-se aí, pombinhos. Arranjei uma... Vem cá. É assim que você imaginava essa noite? Eu sabia que as coisas teriam que mudar para a gente finalmente poder ir ao cinema. Só não achei que mudaria tanto assim. Dá para fingir que estamos em 2015? Nos conhecemos agora e eu ainda não sei que você é um filho da puta. Mas eu gosto da Rogue de 2077. Uma versão bem inferior. Então, estamos em 2015. Se desse para recomeçar tudo, o que você mudaria? Ou não mudaria? É, transaria com o Gary. Oi? Vamos combinar, ele merecia. Ele tentou até dizer chega. Puta que pariu, Johnny. Eu tava falando sério. Ei. Que é isso? Nada, só que... Eu tive muito tempo pra pensar enquanto você estava sumido. Nas possibilidades. Acho que você tá escondendo alguma coisa. Johnny, tem um monte de coisas que eu tô escondendo. Mas a gente só tem essa noite. É muito mais do que eu poderia imaginar. Rogue, eu tô aqui com um tempo e um corpo emprestados. Mas eu vim. Johnny, não dá. Não
é justo. Não é justo com o V? Não é justo com você. Eu tentei tanto fingir que nada mudou. Fingir que ainda sou a mesma Rogue que você conheceu. Eu até consegui me enganar. Por um tempo. Eu volto sozinha. Rogue! Merda! Sumiu? Isso. Vocês brigaram. Mas por quê? Ai, não faço ideia. Era pra ser só uma noite maneira no drive-in. Agora ela tá puta e não me diz por quê. Quer investigar? Lembra do Grayson, de como ele falou? De como foi estranho? Estranho não é bem a palavra, eu acho. Ele tava brincando com ela. Alguma coisa nesse estilo. Vou matutar um pouco. Me leva até a Norfolk. É pra te ajudar a resolver teu lance da Rogue? Não, é o Carrie. Te conto mais lá. Só que o filme era uma merda mesmo.